Boas, malta do Aço, bem-vindos a mais um vídeo, espero que esteja tudo bem convosco. Está aí o verão, tem que estar bem. Está aí o verão, tem que estar bem. Malta, hoje é um vídeo um bocadinho diferente, até porque eu tirei uma semaninha de férias e consigo fazer uns videozinhos diferentes. Vocês lembram-se daquele rádio Android que eu vos apresentei há uns tempos atrás, que tinha Bluetooth, videoclipes, pens, USBs, essas coisas todas. Se a gente tivesse um hotspot, por exemplo, no nosso telefone, eu apanha Wi-Fi e dava YouTube, Facebook, essas coisas, internet. Esse rádio teve um feedback bastante positivo, os comentários, a malta curtiu à brava do rádio, recebi bastantes e-mails de pessoal que pediu o rádio e disse: epá, isto não é nenhum supra-sumo da tecnologia, mas pelo preço funciona bastante bem, YouTube e tal funciona bastante bem. Ora, e o meu próprio pai também gostou bastante do rádio: ei, o rádio é mesmo bacana, o Bluetooth funciona mesmo bem, e os videoclipes têm mesmo uma qualidade mesmo boa e tal. Resumindo, gostou bastante do rádio. E ele tinha um rádio desse género rádio com televisão, que era este aqui, que já era um bastante velhinho, que o Bluetooth já não funciona, a antena já quase não apanhava rádio nenhum, tanto que ele aborreceu-se e resolveu colocar novamente o rádio original, e este estava na garagem. O que é que acontece? Eu mandei vir um rádio exatamente igual ao meu para montar aqui no carro dele. Isto é um A4 TDI de 2001. Pá, é exatamente igual ao meu, tem aqui os cabos para ligar lá atrás o USBs, tem aqui o comando e o respectivo manual, tem aqui a antena GPS, tem aqui os cabos de ligação e tem aqui o respectivo rádio. Resumindo, é exatamente igual ao último que eu tinha feito os vídeos e os unboxings e essas coisas todas. Eu agora pedi-lhe, agora não, ontem pedi-lhe o carro para ficar com ele, dei-lhe a tanga que tinha um rapaz amigo que tinha lá Bluetooth universais para este rádio velho e tinha lá forma de colocar isto novamente a funcionar tudo direitinho, toda maneira, que ficava com o carro dele e com o rádio e com a respectiva máscara, que é até o de origem, para voltar a colocar este rádio outra vez online. Mas o que é que acontece? Eu não vou colocar este rádio aqui online, vou sim colocar este que mandei vir, igual ao meu, que ele gostou. Vou-lhe fazer um género de uma surpresa e vou-lhe oferecer um rádio Android, Bluetooth, televisões, internets, essas coisas todas que ele gostou, vou-lhe oferecer um rádio desses. Malta, na descrição vou deixar o link do rádio para, se quiserem também vocês, pedir um rádio, se gostarem do rádio. Ele funciona bem, tem algumas falhas, mas pelo preço não se pode querer marisco. Mas no geral funciona bem. Agora, fiquem por aí que eu vou instalar o rádio a uma casa de eletrónica, que é a casa que monta os meus alarmes todos, que tudo o que é eletrónica, cortes correntes, alarmes. Eu tenho sempre a mania de, quando carrego no alarme, em vez de dar os piscas, dar os máximos. Essas mariquices todas, tudo o que é tecnologia eletrónica, auto, é lá que eu faço tudo. É auto-netrónico, na zona do Barreiro, e eu vou lá agora mais uma vez instalar aqui este rádio. A diferença é que desta vez eu consigo ir filmar porque estou de vacaciones. Malta, fiquem por aí que eu vou filmar os homens a montar o rádio. Vá, até já, malta. Aqui está o técnico mais especialista de alarmes da Margem Sul. E arredores. E arredores. É uma coisa qualquer. Este é o meu amigo David. Tudo em ordem? De longa data, que é o gajo responsável, foste o gajo que montou os alarmes dos meus carros todos. É verdade. É e verdade. Nunca nenhum desapareceu. É bom sinal. É bom sinal, é bom sinal. Uma, ou eles alarmes, dos cortes correntes, alarmes, é aqui com este homem. Ele é
Autonetrónico. Autonetrónico, Valux. E isto é onde? É Rua Carlos Gulbenkian, no Barreiro. Portanto, se vocês quiserem ter uma garantia que os alarmes são bem montados, porque há montar alarmes e montar alarmes. Há muita forma de montar alarmes, há muito... Epá, não... Porque mesmo os alarmes mais baratos ou mais caros, às vezes a montagem é que faz a qualidade do próprio sim, alarme. Sim, sim, muitas vezes temos que andar a arranjar alternativas, porque a maior parte dos alarmes hoje em dia no mercado vêm da China, não é? Eles são também preocupados com o nosso mercado. Querem vender. E muitas vezes temos que adaptar, certo, pronto, não interessa entrar em pormenores, mas certas situações têm que ser adaptadas para o carro em questão. Por exemplo, o Audi A4 é um deles, dá para montar um alarme dito chinês, mas... Precisa de adaptações. Sim, adaptações sim. Que os homens aqui é mate. É connosco. É mate. Bem, olha, este vai montar o rádio do meu velho, vamos montar aquele rádiozinho. Vamos, e a gente pode filmar ou montar. Podes filmar. Não tem problema. Está tudo bonito. Fui ao salão de beleza logo de manhã. Vamos lá. Aqui está. Isto é o fora. Já cá morre. One out. Bem, agora é a parte pior. Qual a parte pior? Olha, tens aqui o comandozinho, antena wireless, cabelagem para USB. Isto é o rádio velho se foi uma simulação que eu fiz, que não vai ser preciso. Olha, mas vê lá se alguma destas cabelagens te... Não vai fazer falta. Não vai fazer falta. Eles trazem aqui tudo. Tem a cabelagem, antena GPS. E para já chega. Ainda bem que tu já tinhas aqui o... Já temos cabos e estavas... Já tens cá tudo. Depois, estes carros, os A4, precisam de um interface, porque tem um amplificador lá atrás. Amplifica colunas de trás e subwoofer se tiver incluído no carro. E sem interface, o que é que acontece? Muitas pessoas montam um rádio e não fica a funcionar as colunas de trás. Por isso é que há muitos A4 que não dão as colunas de trás. Exatamente. Quando tem estes rádios, já me tinha percebido disso. E então, este interface é próprio, traz as fichas específicas, basta ligar aqui nesta ficha original. A ficha do áudio do carro é intercalada aqui primeiro, não liga diretamente ao rádio. É intercalada aqui primeiro, pois esta é que vai ligar ao rádio. Exatamente. Assim, como está. Basicamente, pois só temos mais esta ligação a fazer. Temos aqui esta ligação a fazer, que é para amplificar, para ligar o amplificador traseiro, e assim já vai ficar tudo a tocar como manda a lei. Puxado, explica aí à malta que eu não sei explicar depois. Estes carros não trazem corrente-chave. A corrente-chave destes carros vem através do CAN bus, pois o próprio carro de origem, o rádio de origem, descodifica o sinal e reconhece quando a chave está ligada e está desligada. Se eu ligasse assim como está, como ele não tem corrente-chave, o que acontece é que tinhas que ligar e desligar o rádio à mão. E o que é que eu fui fazer? Foi ali apanhar um fio que tenha corrente quando a chave está ligada, que é para quando ligares a chave ligar o rádio e quando desligar a chave desligar o rádio. Mais prático e não tem consumo. E assim não te esqueces o rádio ligado nunca. Pois, se não chegas ao carro e depois. Acontece muitas vezes também. Ok, este carro não tem comandos de volante, porque o rádio até tem entrada para comandos de volante. Vamos fazer aqui uma aldrabice, porque supostamente tens que ligar este cabo ao fio de travão de mão para poderes ter imagem em andamento, mas os fabricantes, como são inteligentes, mandam logo um fio de massa a mais para tu poderes ligar logo assim, ou seja, consegues sempre ver imagem independentemente de teres o travão de mão puxado. Mas eu acho que o próprio rádio tem a opção. Muitas vezes os rádios têm a opção. Esse rádio tem a opção, acho que tem lá handbrake on. Exatamente. Off. Hand on off, yeah. E então, mas para já, olha, já que estou com a mão na massa... Fica sempre on. Fica sempre on, literalmente. Pronto, aqui está. Mas não é para vocês verem andamento, é para os passageiros verem andamento. O condutor não pode olhar. Dá atenção a isso. Que eu devo apanhar aí qualquer coisa. Quer dizer, dentro aqui da garagem. Aqui dentro, provavelmente não. Aqui dentro de... Já está a dar sinal. Mas dentro da garagem é um bocado apertado. Um bocado complicado. De qualquer das formas, podemos já ver as outras opções dele. Tem wireless. Wi-Fi? Dá-lhe, olha. Mas é porreiro, dá logo para ligares. Fazes um hotspot com o teu telemóvel? Já. Yeah. Às vezes dá, um gajo mete hotspot, mete YouTube e vai a viagem toda a ouvir. Os passageiros é que vão a ver e a gente vai a ouvir videoclipes. Se for sozinho, só pode vir a ouvir. Está a funcionar. Aqui as apps. Também não tem nada instalado. Yeah, depois está virgenzinho. Traz só o GPS. Até virgenzinho. Traz só o GPS, mas ele tem muitas opções. Ele tem também, já vi que tem aqui a função que faz mirror link. Yeah. Se for
iPhone é por Wi-Fi, Android é por... que eu uso no meu, mas uso por USB. É, oferece-te com o Android. É um telemóvel aqui. Um telefone disfarçado de rádio. Tal e qual, mas é bastante completo. Bastante completo mesmo. Estás a ver que se tu fores sozinho, pões a música a tocar, pões o videoclipe a dar e carregas aqui. Screen off. E vais a ver as horas. É um relógio gigante. Bem, agora já o tiraste para fora, agora tens que meter para dentro. É pá, claro. Pronto, mas eu primeiro ainda tenho que, isto foi só agora para testar, ainda tenho que trancar aqui a caixa, para ela ficar ali bem fixa. Tenho que retirar isto tudo, porque tenho que meter a moldura também. E já mostramos tudo pronto. Já mostramos tudo pronto. Mamen, está montado? Está montadinho. Pronto a funcionar. Fica é com só dar a chave. Ligar a chave. Ele sai. Sai logo para fora. Esta história, isto hoje tem sido muito para dentro, muito para fora. E está aqui a funcionar. Já temos aqui as horas que ele atualiza com o sinal de GPS. Buscar automaticamente com o GPS, já tem o sinal de GPS. Tivemos que fazer aqui mais uma coisa. Estes rádios normalmente têm má captação de rádio. Especialmente nos A4, estes A4, o modelo de 2001 até ao modelo a seguir a este, que começa em 2005, se não estou enganado, todos eles têm o mesmo defeito, apanham mal. Apanham mal porque o próprio rádio de origem é que amplifica o sinal de antena. Então convém sempre colocar um amplificador de antena, ou então a captação de rádio vai ser um bocado assim por ordem. Vocês vendem aqui? Nós vendemos, sim. Nós vendemos, fazemos a instalação. Pronto, normalmente aconselhamos as pessoas, a quem vem cá, muitas vezes trazem-nos os rádios para montarmos, e nós aproveitamos e dizemos à pessoa, e realmente basta mostrar à pessoa, pondo o amplificador, apanha logo melhor. Ou seja, quem de vocês já tiver rádios Android que se queixe deste mal, e eu queixo-me deste mal no meu Toledo, portanto vamos ter que montar um no meu, esta rapaziada não só monta os rádios que vocês tragam, como comercializa rádios destes, se vocês não quiserem ou não tiverem aptos a mandar vir, ou o que é que seja, tem uma loja que vende, não é? Vende, tem todo o serviço de assistência, montagem, fazem tudo. Tudo o que seja Valux, vem cá. Então, resumindo, o que é que vocês montam aqui e vendem cá? Tudo. Olha, LEDs, iluminação interior, iluminação exterior, sensores de parqueamento, alarmes, kits de feixe central, iluminação exterior, escovas de limpa-vidros, temos também acessórios como tapetes, capas de volante, capas de manete, temos som muito, conforto. Somos representantes em Portugal da marca Rockford. Temos mesmo muita coisa. Subamplificadores, colunas, cabos. A malta do SPL, se quiser pôr. Temos cá. A Rockford é uma marca muito boa. Olha, eles têm três linhas, basicamente. Não são as colunas mais acessíveis do mercado, mas são das melhores que existem no mercado. Sim. Então vocês, Rockford são sapatos. Rockford ou Rockford? É uma letra só, mas de bruto. Vocês, Rockford é um espetáculo. Tem a gama que a malta quiser. Tudo. Mais barato ao mais caro, temos cá tudo. Bacana, malta, agora está feito, agora é só entregar o carro ao velho e ele espera o rádio velho. E leva já o novo. E leva aqui um rádiozinho Android à maneira. Fiquem por aí, que agora o vídeo a seguir já vai ser o velho aqui a dizer o que é que acha. Amém. Obrigadão. Está feito, mano. Obrigado nós. E depois a gente vem aqui fazer mais uns videozinhos. É isso que a gente quer. Não vai ser para já, mas vamos fazer assim. Eu vou, porque eu tenho um saxo, um cup, temos que montar alarme naquilo, e que ele tem um alarme, mas está velho. Colunas estão velhas, está tudo velho. Resumindo. Tudo novo. Vamos aí ver uma data e vamos pôr um fora. À frente e atrás. À frente e atrás no meu saxo. Sim, senhor. No saxo, que eu, pá, vou ter que meter som. Uma vez que vocês têm uma gama média, eu não vou fazer competições de SPL. Nem vale, não sei, não. Vamos meter lá uma gamazinha. Mas temos soluções. Então ficamos já aqui combinados. Vamos depois montar um sonzinho mais para a frente no meu saco. Tem que ser um carro cada vez, ainda pode reter os carros todos ao mesmo tempo. Não dá. Mas no meu saco, as colunas estão um bocado... Pode ser aquelas caixinhas de música. Sim, e vamos montar um sonzaço no meu saco. Sim, senhor. Vá, agora vamos ver o que é que o Cota achou do rádio. Dá a volta. Dá a volta. Faz aonde? Entra aqui para ver isto. Não. Está lá fechado. Está lá. Está feito isso. Gostas? O que é que tem isso? Tira os óculos, meu. Tem tudo a ver com os óculos. O que é que tem? Tem visto aqui à maneira? Então liga lá o som. Navegação e tudo. Pois ele. Como é que é isso? Hã?
GPS e tudo. Deixa-me explicar. É um berrário. Achas? Pois não estou a ver que não é. Até e o outro? O outro é contentor do lixo. Então? Gostas mais disto? Quanto é que sem dar? Qual dar? Eu, este rádio é meu para ti. Não, não tens que dar nada. Não, não. Ah, era aquele que tu tinhas? Não, é igual. Não gostaste daquele? Gostei. Então, tens aqui um igual. Olha, GPS, Android, tens aqui as aplicações. Pôs o gajo? Pôs o gajo? Não, pus eu. Ah. Fui lá montar. Tinha que dar, era a treta que ia arranjar o teu. Ah, pela tua Bahia, disse ao meu colega hoje assim. Na Yuri, vou morrar e foi pôr uma merda do amplificador porque aquilo não está a dar nada. Não, não. Goste. Fui pôr um rádio novo. Um rádio novo. Estás a ser filmado. Não, mal. Pois mal. É, eu, vocês agora não conheciam o Cota Francês. Sem barbas. Porra. Sem barbas. Pensava, eu tinha dito ao meu colega que, olha, o meu Yuri foi pôr o rádio, tinha lá o rádio e foi pôr um amplificador na volta, maldito. Não, mas fui, tem um amplificador de sinal. E apanha bem a rádio? Apanho. Mete lá a rádio. Apanho. Não, não podemos pôr muito tempo, senão isso dá aí strike por causa dos direitos de autor. Não, não, mas medo, espera aí. Deixa-me tirar aqui, rádio. Hoje isto não apanhava nada. Pô. Não, agora é assim, não apanha como os originais. Estás a ver, mas apanha. Apanha aqui as rádios todas. Montámos um amplificador de sinal da Bosch mesmo, de marca. E o outro, entregaste? O outro está aqui atrás. Sim, o outro podes pôr. Olha, pode ser para a garagem. Um amplificador de sinal da Bosch, GPS, está aqui tudo à maneira. Até quanto é que o gajo pôr? Do quê? Não interessa, se é uma prenda minha, estás-me a perguntar quanto é que foi o rádio, quanto é que foi, quanto é que foi a montagem. Não querias um rádio Android? Não querias um rádio Android? Andavas-me a gabar o meu e ainda o meu avariava? Já também dos 10 anos me apito. Agora tens é que perder tempo a configurar o Bluetooth, pôr os YouTubes, Play Stores, essas coisas todas. Vais ter que perder o mesmo tempo que eu perdi com o meu. Mas está aqui. Tu mandaste vir isso quando? Está aqui. Quando tu disseste que gostavas do meu, mandei logo. Não é fixe, já assim já dá para pôr coisas para a Inês, sabes porquê? Dá para pôr as pentes. Ah, tens aqui, ainda bem que falaste nisto, tens aqui o USB frontal e depois os outros dois, para não estar aqui a furar a parte de baixo, estão aqui de baixo. Ah, mas tens este aqui à frente, não precisas de mais nenhum. Sim, não, isso é só para pôr os coisas para a Inês. Sim, mas pronto, tens aqui um USB e tens os cartões de memória. Aliás, até o que devia dizer copiar, que eu tenho lá cartões de memória, copiar as músicas. E tens aqui mais dois USBs aqui em baixo, se quiseres para pôr. Bem, malta, está feita aqui a surpresa ao Cota Francisco, agora está sem barbas. Vocês não o tinham conhecido sem barbas. Fiz agora, fiz a vinda para a Gadiza. Vou cortar para ver o que é que a menina diz. Bem, eu na descrição vou deixar o link da loja que montou isto, são os chavales à maneira, montam alarmes, lâmpadas, pá, luzes, tudo, rádios, amplificadores, subwoofers, montam isso tudo. Se quiserem montar essas coisas, vão lá à loja deles. Para saber deste rádio, também vou deixar o link na descrição do site onde muito podem mandar fixe. Vir, que o rádio é Olha, fiquei com inveja quando ele me mostrou o dele. E agora tens um, hã? A sério? Ah, okay, já tem aqui um. Crescenito, ó. Espetáculo. Vá, malta, fiquem bem, grande abraço e grande gás.